Boa noite e bem-vindos a mais um Nossa Gente, Nossa Terra em Direto desde Esposende para todo o mundo. Agradecemos desde já a sua atenção por nos acompanhar todos os dias, não só aqueles que estão cá, mas também todos aqueles que estão pelo mundo fora e estamos a transmitir para todo o mundo via internet e também através do canal da Mel 680-650. Agradecemos mais uma vez a sua... Companhia, se está de férias, tenha umas boas férias. Se está a trabalhar, que tenha também um bom trabalho, aquilo que nós todos desejamos. E hoje reservamos para si, neste Nossa Gente, Nossa Terra, destacar os 438 anos da Santa Casa da Misericórdia de Esposende. E por isso vamos ter connosco a doutora Emília Vilarinho, provedora desta Santa Casa da Misericórdia, e será um prazer. E desde já também agradecemos eh, as facilidades e também a presença nos estúdios da TV Exposendo. Já sabe que Nossa Gente, Nossa Terra, é um programa para destacar o que se faz de melhor no nosso conselho, seja essencialmente com a nossa gente. Mas vamos então eh, ouvir. A doutora Emília Vilarinho, Provedora da Santa Casa da Misericórdia de Esposende, a quem nós vamos começar por perguntar o que é que representa estes 438 anos da Santa Casa da Misericórdia de Esposende. 438 anos de uma instituição fundada em 1579, que significa que é uma das mais antigas instituições social do Conselho de Sposende, foi fundada com o espírito das misericórdias, do servir a comunidade e é exatamente com esse espírito que que vai perdurando durante estes séculos que agora estamos no século 21 a servir a comunidade. Uh, com os diversos serviços que, que temos e que desenvolvemos. Hoje muito diferente do que era antigamente. Hoje muito diferente, obviamente, não é? com um mesmo, os mesmos valores a incorporar a, a nossa missão. Todavia, atendendo às mudanças e às grandes mudanças sociais e culturais, um ajustamento, digamos, uma adaptação de, destes valores, desta missão, aquilo que é hoje o papel das misericórdias. E, portanto, muito diferente. Continuamos com com o um serviço social intenso através das valências que temos, desde o lar, portanto, a estrutura residencial para idosos. Desde o apoio domiciliário, o centro de dia, portanto, estas valências ligadas à, à terceira idade, as valências mais orientadas para apoio à infância, como a creche, o jardim de infância e o centro de, de atividades de tempos livres, e também, e porque a Misericórdia Exposente sempre teve este papel importante, apoio na área da saúde o hospital de Esposende hoje o hospital Valentim Ribeiro teve antes, a, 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 designações anteriores como todos nós sabemos e a prestação de serviço a, de apoio a, social e, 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 no, e prestação de serviços de saúde foi sempre uma marca de, da Misericórdia de Esposende. não podemos deixar de esquecer e integrar isto também na nossa cultura na cultura local a passagem dos peregrinos para Santiago é também uma marca em nível da, da Misericórdia de Esposende. Não é por acaso que há uns anos esta parte, a nossa igreja, é também o um local de passagem dos peregrinos, onde podem apostar o seu o, o carimbo. Enfim, é, há aqui de facto uma mudança muito grande, mas com o mesmo sentido, do um serviço à comunidade, é, em particular aqueles que mais necessitam, e portanto a dimensão social nunca é esquecida bem como, não é? Portanto, estar atentos aos problemas emergentes. Estou a recordar, por exemplo, um dos serviços que nós prestamos no âmbito do social, que são as cantinas sociais, decorre exatamente o problema recente que Portugal viveu e, portanto, integramos o plano nacional de emergência alimentar. Bem, e é com este sentido, não é? Portanto, a importância o que é que representa os 438 anos, representa isto tudo, este olhar para, para, para o passado, pensar o presente e, sobretudo, projetar o futuro. E, e, portanto, o futuro também se apresenta como grandes desafios, nomeadamente os nossos projetos mais recentes e aquilo que nós queremos desenvolver para a Misericórdia dos Povos, que é sempre nesta perspectiva de alargar, de alargar a nossa intervenção. E para, para melhor servir a comunidade. Quando se fala em alargar, alargar para? Alargar para, por exemplo, nós em todas as Valências gostaríamos de alargar. Vou começar pela aquela que, de alguma maneira, pelas duas que neste momento nos preocupa mais em termos de alargamento de serviços. Estou a falar do hospital. E estou a falar das Valências relacionadas com a terceira idade, já que nas na Valências, nas Valências relacionadas com a infância, creche e jardim de infância. Nós fizemos uma ampliação muito generosa do nossa creche e jardim de infância e, portanto, temos capacidade instalada para dar resposta às necessidades. Não digo mesmo quer do hospital, quer do lar, não é? O lar, agora, mais recentemente designado, e esta é uma expressão que nós devemos habituar, a residência, portanto, para, para idosos, não é? Portanto, é importante que o alargamento. São não. muitos os idosos neste momento no lar? Uh, são 20, uh, porque não podemos ter mais, não é? Portanto, a, a procura é grande. Estou a falar de 20 residentes, não é? é na estrutura residencial. Mas, mas a procura é grande, é, portanto, neste sentido que eu estava a dizer, o alargamento deste serviço é, é fundamental. Porque não são só de exposé, de que lá estão. Não, são, são do Conselho de maioritariamente, não, é? não são da cidade de são do Conselho de exposente. Por vezes temos eh, idosos provenientes de, de outras regiões. Evidentemente que, sempre que possível... Hum, privilegiamos, portanto, na entrada as, as, os, os munícipes de Spauzen. Mas nem, nem sempre isso é possível, até porque hum, a nossa estrutura residencial tem um protocolo com a Segurança Social e, portanto, temos critérios bem mais amplos. Não é? O ser irmão da Santa Casa. Não é um... O ser irmão da Santa Casa, no, esta, no nosso estatuto, eh, portanto, no nosso compromisso, que é assim que se chama, é em todas as Valências um critério. Não é? é um critério. Só que, por exemplo, é um critério para admissão em todas as, nestas valências sociais, só que muitas vezes quando nos procuram, por exemplo, um irmão que nos procura neste momento e que, e que solicita uma integração em lar, quer dizer, tem que aguardar porque nós não temos neste preciso momento resposta para dar. Evidentemente que as respostas vão surgindo, não é? Mas são, enfim... Vão, vão surgindo à medida que outros uh, têm Isso acontece também até a nível do hospital, com o protocolo que tem com a Segurança Social? Uh, o hospital, nós temos um protocolo com o Ministério da Saúde e com a Segurança Social. Uh, o Ministério de, uh, O hospital, a dimensão. A questão é de, uh, tem, tem outras nuances, não é? Neste momento, uh, o hospital precisa, de facto, de um alargamento em termos de espaço físico. Um, e quando eu digo aqui o hospital, estou também a integrar a unidade de medicina física e reabilitação. Uh, precisamos, com muita urgência, de alargar esse serviço, de o um integrar devidamente no hospital, porque ele tem uma unidade autónoma, uh, de modo a poder dar uma resposta mais célere à procura, que é bastante grande, felizmente para nós. Portanto, significa que as pessoas procuram o serviço porque ele tem qualidade e, portanto, nós temos que rapidamente. Uh... E o que é que está a fazer falta? Neste momento, nós estamos neste momento em obras né? e o que, o que estamos a fazer é uma requalificação da aula nascente do piso, do piso térreo para criar uma área de consulta externa, toda ali integrada. Ao fazer isto, vamos libertar um pouco do primeiro piso para aumentar o número de quartos mas sei é sempre um aumento nesta fase quer dizer de 4, 5, não mais não é o espaço também é pequeno e aquele espaço portanto aquela estrutura que é uma estrutura portanto, a principal como sabemos de um grande arquiteto português não se pode nem se deve mexer e é um património da misericórdia que acho que nenhum irmão quereria uh, danificar não é temos é que uh, apoiar portanto alargar temos um projeto que já o candidatamos há uns anos de alargamento do hospital para a zona, portanto para para a zona do, do campo de futebol, não é? portanto, temos ali aquela zona de estacionamento iríamos sacrificar o estacionamento por um estacionamento térreo debaixo da estrutura iríamos para criar ali um, uma uma aula onde iríamos integrar este projeto está feito foi candidatado, não foi, enfim, não não foi contemplado. Na época era cerca de um milhão de euros, agora Poderia ser mais ou menos, conforme as variações que sabemos que estas coisas têm, mas era de facto esta ampliação, permitia o que em concreto? Permitia levar para esse polo, digamos assim, as duas unidades de cuidados continuados, fazendo através de uma ponte aérea a ligação para o hospital, e, aquilo, e os espaços que hoje são as unidades seriam transformadas em quartos para cirurgia, e para quarto de internamentos, não é? internamento de medicina interna, de, de, para, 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 portanto, para internamento, como é que eu ia dizer, para internamento clínico, não é? sem que seja cirúrgico. Isto é uma, isto é uma necessidade extrema, porque nem imagina a quantidade de pessoas que nos procuram em situações às vezes já numa fase terminal ou, ou já não, não tendo vaga no hospital, hospitais públicos querendo vir para o hospital desposando e nós como temos acordos voltando à questão do acordo, é? como temos acordos com, uh, com, com a saúde e com a segurança social, nós temos que enfim cumprir com os acordos, não é? E, portanto não podemos libertar as camas que estão afetas a, a esses acordos para outras situações. Portanto, o que falta? Falta dinheiro, principalmente. Não Nunca vão dar... pensaram na parte sul de sul do, do, do centro de dia que tem? Por exemplo, tem ali aquela, aquela área Sim. toda que poderia ser uma, enquadrada tá. n, é, no, este... num projeto. É, na parte sul, não sei do que é que me está a falar. Aquela está... quinta que hoje... Ah, ah, ok, a, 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 quinta, a quinta do... Do, do, do Sr. Américo do... Vieira. O que foi também do, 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 do Tobal do Pronto, exatamente. Bem, já nós pensamos em tempos, não é? Porque seria o, nosso, seria o melhor, não é? Era o mais adequado. Porquê? Porque, por exemplo, para o lar era ótimo, excelente. Faríamos um outro lar, aí nessa zona, e portanto, um lar, quando eu digo lar, não vou usar este termo que está em desuso, uma estrutura residencial para idosos e outros serviços, por exemplo, o apoio domiciliário. O apoio domiciliar, neste momento, todas as políticas sociais de apoio à terceira idade vão mais no sentido de apoiar no domicílio os idosos do que os ter em residências. E nós aí temos um serviço bastante alargado. Mas mesmo esse serviço precisa de estrutura, não é? De estrutura para para refeições, para o tratamento das roupas, para, para, a para toda a estrutura, para a logística. Bem, esse era o, era o ideal. Em tempos, tentamos fazer alguma negociação com a família, não foi possível, os valores, enfim, percebemos. Quer dizer, é um terreno centro da cidade, portanto, como sabemos, Mas nunca tentaram, em termos do município, também entrar na negociação para poder, no fundo, ir de encontro às necessidades, porque são necessidades. Pois, quer dizer, isto já vai lá há algum tempo, não é? entretanto, houve outros projetos, é? havia, pronto, é evidente que a Misericórdia é uma instituição social, não é? Hum, é. Tenho a certeza que poderia haver apoio se a família estivesse. Enfim, eu quando Aquilo eu digo, hoje já não é da família do doutor. Pois, Paulo. hoje já não é, mas nesse período em que estiveram em negociações, não é? Portanto, nós tentamos eh, encontrar aqui eh, formas de, de articulação até porque, eh, eu estava-lhe a dizer há momentos e não concluí nós temos um terreno eh, nascente do lar, eh, naquele gaveto que foi o Dr Val Lima que se deu, ofereceu a misericórdia para os sociais e é esse terreno que nós temos hoje um projeto também não é de ampliação, de construção de raiz pronto que tem uma perspectiva que a qualquer momento se encontrarmos outra solução pode ser reequacionada mas a perspectiva é trazer para aquele para aquela, para aquele polo para criar ali um polo de medicina física e reabilitação Uh, enfim, mais, mais alargado, que integre também uh, aspectos de reabilitação a outros níveis, da demências e assim, um projeto mais integrador. Uh, estávamos à espera, sinceramente, do Portugal 2020, não é? e, e de facto Portugal 2020 não, não, não tem, não, não contemplou muito estas necessidades. E, portanto, temos que encontrar outras formas, não é? Temos que encontrar outras formas. A creche e jardim de infância, também, sempre com muita ocupação. Como certo, é que como certo. é que tem, tem estado? A creche e jardim de infância, como eu dizia, neste momento, está, está perfeitamente integrada dentro da procura e resposta, não é? Ou seja, nós temos um acordo para 158 crianças, ou algo assim, geralmente estamos com o um acordo pleno, não é? Uh, temos uma boa estrutura, se suspeita, mas os posendenses sabem, e quem nos visita, uh, mesmo entidades oficiais, uh, reconhecem que temos ali uma excelente estrutura. A excelente estrutura em termos de espaço, de qualidade de, dos, do mobiliário, de, dos equipamentos, mesmo pedagógicos. Pronto. E aí nesta fase não me preocupa tanto a creche de jardim de infância porque acho que estamos a dar a resposta e não me preocupa porque fizemos uma obra há, há uns anos esta parte ainda é, é recente, não é? é portanto a, a nossa prioridade eu estou a dizer não me preocupa neste sentido não é? das instalações e, e também de, da procura que temos, não é? portanto nós temos uma felizmente uma boa procura mesmo tendo em conta que a taxa da natalidade desceu, não é? e desceu de uma forma significativa e mantém-se um, continuamos a ter, portanto, a possibilidade de manter aquela estrutura sem grandes problemas de, um, até mesmo financeiros e de sustentabilidade. Felizmente, todavia, temos de estar sempre patentes, não? É? Agora, as nossas preocupações vão mesmo no sentido de... de, de eu costumo dizer que nós estamos estrangulados <laughs> no, no hospital. Não temos uma secretaria já à altura de, daquilo que são as exigências hoje. Não temos à altura, entenda-se, física, não é? E os próprios serviços. Não é? portanto, os, e, e nós fomos fazendo requalificações eh, e queremos continuar. Por exemplo, um bloco operatório, eh, estamos a pensar que é preciso mais um bloco operatório, porque com mais um bloco operatório eh, podemos dinamizar mais, mais cirurgias. Portanto, a dimensão cirúrgica: nós temos aqui um, um, um quadro eh, clínico, portanto, um conjunto de médicos especialistas que já estão connosco há muitos anos. Que é, e portanto que fazem um excelente trabalho, que temos uma equipa de, de enfermeiros, de, eu não quero estar aqui a, a falar em equipas porque todas elas são importantes, fisioterapeutas, enfim, toda a equipa é uma equipa com muita qualidade. E que precisamente por isso nós também nós sentimos um pouco esta exigência não é, de querer criar ainda mais condições, e ainda mais condições neste momento é mesmo o alargamento dos serviços. Esperamos que isso aconteça, mas vamos falar também um pouco da, da Igreja em si, por exemplo, da Misericórdia. É? Feitas obras, o que mais se possa esperar? Sim, é, da Misericórdia. Nós na Misericórdia fizemos aquela obra de requalificação que foi muito importante, não é? na Misericórdia nós temos, por exemplo, temos um património muito bom, como, to como todos os palseandes sabem, que foi cuidado. Também foi, foi feito obras de requalificação das imagens. Precisamos agora de fazer obras de, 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 de restauro da talha é? dos altares. Uh, o Senhor dos Mariantes uh, tem que ser olhado com muito cuidado, porque de facto uh, vamos ter que fazer ali intervenções, mas as nossas intervenções. Um, estão, são sempre um, suportadas de estudos técnicos de, de técnicos das universidades que vêm fazer aqui trabalhos de modo a que tudo seja feito como deve ser não é porque o património tem que ser uh, preservado mas tem que ser, sem, não, não pode ser danificado na preservação portanto esse cuidado é importante uh, depois temos um pequeno núcleo museológico como, como já, já, já verificaram é, temos também um arquivo histórico interessante que está a ser trabalhado. É, a, a igreja em si, portanto, o que precisa de facto é este, de, este restauro interno, é, é, sobretudo, como dizia, ao nível da talha, e, e mais algumas imagens. Temos, por exemplo, o Senhor da Cana Verde, que os esposos tanto tanto, enfim, tanto veneram, é que precisa de uma intervenção. O Senhor dos Passos é precisa também de uma pequena intervenção, enfim, é preciso preservar. Do ponto de vista da Igreja, é preciso preservar o património e também é, é ficar com com a memória, não é? E, e eu quando falo ficar com a memória, estou a referir-me a, a aquele património imaterial que é importante, por exemplo, as monografias, os livros que se vão Publicando e que nós vamos, vamos publicando, sempre com apoio científico, essa é uma dimensão importante. É também importante a catalogização que fizemos e, portanto, sabemos o que está ali, e isto tem sido alguns projetos que temos conseguido desenvolver, sempre em parcerias com universidades, com entidades, com outras entidades, nomeadamente algumas, alguns museus e portanto e, e também com através de candidaturas que a União das Misericórdias Portuguesas consegue um, candidatar-se e ser aprovadas e portanto nós entramos sempre neste grupo não é? neste grupo que quer e preservar o património a semana santa é? para chegar ao exílio da, da misericórdia é aquilo que os posenenses sabem o que significa para nós a semana santa um, gostaria que um, os, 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 os irmãos aderem muito, estão presentes, como todos nós sabemos. Mas gostaria de voltar aqui a uns 10, 15 anos atrás, onde as ruas da cidade estavam cheias de pessoas a ver passar Não a percepção. Acha que é preciso mudar alguma coisa? Estou aberta a, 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 a pensar nas mudanças e os irmãos devem. E colaborar nessa nessa mudança e, e agora aproveito para dizer isto a misericórdia não é da mesa administrativa nem é da, da, do conselho fiscal nem dos órgãos sociais a misericórdia é dos irmãos não é? e a participação dos irmãos com propostas concretas é muito importante é muito importante este, este olhar que que não é externo, porque os irmãos são internos, mas que é um olhar pronto, um pouco distanciado, que não está no dia-a-dia. -dia, mas não é? sente que a, a Semana Santa tem vindo a perder, mesmo até em termos de público? É, é o que eu estava a dizer, eu gostaria de, de voltar. Agora, temos todos que pensar porquê, não é? Não é seguramente, no meu ponto de vista, e penso que não estou errada, não é seguramente pela forma como ela é organizada. Porque ela... Seja a Irmandade da Santa Casa da Misericórdia, seja a Conferaria do Santíssimo, seja a própria Paróquia não é? e a própria Câmara, estão, porque o município também apoia, e todas as outras entidades, mas estas são as principais, não é? Elas têm-se desenvolvido de igual forma. Não vejo aqui nenhum desinvestimento, de nenhuma delas. Além de ter perdido alguns quadros Sim. que antigamente existiam, hoje não, não existem, ela realmente é, é mais do mesmo, passando a expressão. Hum. E vemos que outras aqui por perto estão realmente a ter muito engrandecimento. Pronto, é assim. Termos, eu falo da misericórdia, não é? Portanto, A, misericórdia, a responsabilidade da misericórdia são as procissões. Nós este ano integramos alguns quadros. Quando diz esse, esses quadros que já que não existem, já não existem há muitas décadas. Nós fomos um pouco à história e ver que há ali algumas possibilidades de voltar, mas quando digo à história é mesmo eh, aos anos 40, aos anos 50, não é dos 80 para aqui, não é? Não é da nossa geração enquanto adultos, jovens e adultos. É muito anterior. Que havia de facto outros quadros integrados. Uh, pronto, mas é, é todo um, um trabalho que se tem que fazer em articulação com a comunidade. Não é? E a comunidade acho que aqui é importante. Agora, não podemos também eh, pôr de lado eh, esta dimensão de, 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 do apego que as pessoas têm ou não têm não é? Portanto, às questões religiosas, que também se calhar não são já exatamente as mesmas, mas nós é que temos responsabilidades. Para captar novamente o interesse por tudo isto. não? É? Eu agora lembrei-me de, em relação, por exemplo, à missa que existia às 8 sim, horas exatamente. e que foi uma coisa que acabou e que exatamente. tinha muita gente. Muita é, Pretende voltar? É sim, é uma, é uma das, Ainda bem que toca nessa aspecto, é uma, uma pena. Nós sentimos efetivamente eh, e, e tentamos por todos os meios que essa eh, missa não acabasse por todos os meios simplesmente todos nós sabemos a crise em que estamos não é de facto há uma crise grande não há sacerdotes o nosso parque, o nosso capelão veja tem hoje não tem uma paróquia é uma união não é e portanto não não conseguimos encontrar uh, um sacerdote disponível para às oito da manhã agora às nove celebrar a eucaristia foi a das maiores perdas que, sente, que que e nós todos sentimos é? os órgãos sociais e a comunidade a qualquer altura pode voltar Existem mais padres, não é? Agora, o que nós tentamos, e isso mantemos até o momento, é que pelo menos uma vez por semana seja celebrada a missa na Igreja da Misericórdia. Foi possível. O orçamento realmente da, da, da Santa Casa da Misericórdia hoje já não é um orçamento qualquer, não é? Exatamente, um orçamento que já ultrapassou os 5 milhões, não é? Portanto, já é assim é um orçamento bastante grande. E felizmente temos a misericórdia sem dívidas, não, é? não temos dívidas, tudo pago, com salários a tempo, ou seja, com, com sustentabilidade económica. Não é? Mais ou menos quantos funcionários têm este? 150. São, e portanto nós fixos, e depois temos prestadores de serviços diversos, não é? Portanto já estamos próximos destes 150, o que significa que já é, é, é um grupo bastante interessante é uma, uma empresa média, já uma média empresa no, no concelho. Provavelmente depois de ver, depois de uma câmara municipal ou outras empresas poderá ser é, é das, das principais empregadoras do Conselho. Daí também é a nossa responsabilidade em estar sempre muito atento às questões da sustentabilidade e é? este equilíbrio entre o social, apoio social e a sustentabilidade é, difícil, é um equilíbrio difícil porque por exemplo, transformar algumas áreas mais, mais lucrativas, por exemplo, na área da saúde, não é? é? uma tendência, mas que nós não queremos seguir porque ela não corresponde, nunca corresponderia àquilo que foi a fundação e o espírito da misericórdia, das misericórdias e da misericórdia. Portanto, mas para fazer esta gestão não é fácil, mas são muitas as pessoas, as famílias dependentes da, da nossa misericórdia, não é? eu digo dependentes no bom sentido, não é, portanto, tem, tem emprego na misericórdia e e portanto a gestão é uma gestão que já não é, enfim, às vezes brinco, não, não vou não vou dizer a expressão que não fica bem, mas mas brinco dizendo e agora é, já não pode ser uma gestão quase tipo mercearia, não é muito familiar, muito doméstica que foi assim que as Misericórdias viveram durante muitos anos. Não, tem que ser uma gestão profissional, como todos os serviços têm que ser profissionais. Não? Todos. Portanto, aqui a gestão e todos os outros serviços. E agora vamos falar dos 20 anos da Provedora da Santa Casa da Misericórdia, que 20, faz 20 não. anos. 20 anos desde que está ligada à Santa ah, Casa da Misericórdia. <laughs> exatamente. Porque, porque, como provedora, está desde é... 2003. 2003, exatamente. Mas, faz mas está ligada há 20 estou. anos. Estou. Então, bem, já agora, em primeiro lugar, falar como é que têm sido estes 20 anos. Não, estes 20 anos têm sido muita exigência, muita exigência também. De, também estes 20 anos fizeram-me crescer como pessoa, portanto, isso. Para mim, como pessoa, foi importante, não é? Uh, aprendi muita coisa, misericórdia, lidar com várias áreas. Uh, claro que há áreas em que, até pela minha ligação profissional, estou mais próxima, mas outras que não estava tão próxima. Portanto, foram anos muito exigentes, não é? Em termos pessoais, uh, mas foram anos que eu considero. Eu faço um um. um, saldo, um, um como é que se diz? Um resumo, não é? Falta-me o termo. Um, uma avaliação para mim em termos pessoais positiva. Não é? Portanto, aprendi muito, eh, dediquei-me muito e, e, e também observo não é? que ao longo destes 20 anos a Misericórdia também cresceu, expandiu-se, aprofundou as suas áreas, profissionalizou-se, tem uma outra forma de, de estar na comunidade. Gostaria de fazer muito mais, mas as nossas condições não, muitas vezes não. não Queres falar mais. sobre uma experiência negativa e outra positiva que tenha sentido nestes 20 anos? Sim, felizmente são mais as positivas, não é? São mais as positivas, olha, são, são positivas, assim, de repente, é, muito positiva é, é, e na área da saúde, o termos desde a primeira hora integrado o, a experiência piloto no âmbito dos cuidados continuados integrados. Fomos das primeiras misericórdias é, de Portugal, não é só aqui da região, a integrar essa experiência piloto. Isso foi muito importante, recordo uh, sempre uh, uma situação em que, numa reunião, nos diziam, portanto, se -se o secretário de Estado da época, quais seriam as misericórdias que teriam interesse em avançar. E eu levantei com alguma timidez, porque não é que, não, não é que nós vamos nos meter para essa expressão, mas levantei, foi das primeiras pessoas a levantar, nós queremos, porque eu percebi rapidamente o sentido das unidades de cuidados continuados, não é? que é, está na gênese quase da, da missão das misericórdias, é um trabalho de proximidade. Estão cá as pessoas, têm que vir tiveram numa fase adulta, aguda, desculpa, num hospital, vêm agora restabelecer-se restabelecer fisicamente, mentalmente também numa unidade. E esta unidade, estas unidades são muito, muito importantes para as pessoas, mas também não posso deixar de dizer, articulando com a questão financeira, também sob o ponto de vista de financeiro. E, e porquê? Tenho dito isto várias vezes em Assembleias Gerais da, da Misericórdia. É porque, felizmente, temos uma grande procura. É com muito orgulho digo isto, que nas tais, nos rankings do Norte, é, a misericórdia pode entrar sempre nos primeiros lugares. Não é? Procura. Temos taxas, taxas bastante, muito substantivas, 98% a barrar, portanto, a chegar quase aos 100%. Às vezes há aqui variações, obviamente não são sempre 98%, mas significa o quê? Significa que temos uma grande procura e damos a resposta e que as pessoas nos procuram, põem sempre com prioridade de vir para o sejam de esposento, sejam de outras localidades. É Por é que eu integro aqui a dimensão financeira? Bem, porque temos ali um acordo não é, que durante uh, um período. Uh, Há, há, há aqui, portanto, um espaço do hospital que está permanentemente ativo, não é? Agora, se disser é que os acordos são, são, são bons, são generosos, bem, isso aí é outra questão, não é? Nós aqui temos sempre que estar muito atento e articulamos muito com o Grupo Misericórdia de Saúde na, na negociação dos acordos. Nunca fazemos nada sozinhos, porque sozinhos perdemos. É sempre em grupo. Para que os acordos sejam, quer dizer, que sejam sustentáveis, não é? porque tudo isto é, é muito dinheiro que está em jogo. Quando se há atrasos, veja só, só esta ideia para ficar. E, por vezes o Estado, e, e são muitas as vezes, infelizmente, e estou a falar do Ministério da Saúde, porque o Ministério da Segurança Social tem uma forma de estar diferente, os acordos são. São cumpridos mensalmente sem problemas nenhums. Na saúde, isto já é antigo, não é de agora, sempre foi assim. Há mais variação, portanto, não... O, o valor que tem que ser enviado ao abrigo dos protocolos nem sempre vem. O que significa o quê? Significa que podemos estar três meses, quatro meses, cinco meses, já chegamos a estar quase um ano, é? em, algum, em alguns protocolos e acordos assinados. Com o Ministério ou mesmo com, eh, com, eh, portanto, com eh, outros serviços, eh, não chega e, portanto, veja o que isso significa. Portanto, tem de facto de haver aqui uma boa gestão e uma boa almofada para que as coisas se mantenham com a regularidade. Vamos falar então agora dos 438 é. anos, o que é que está previsto eh, Bom, para se é, realizar? É, no, já no próximo dia 15. Nós vamos ter uma missa, obviamente, de, de ação de graças pelos anos todos da, da Misericórdia. Depois vamos ter uma sessão solene. Nessa sessão solene vamos homenagear os trabalhadores que, que, que têm já 25 anos de, de trabalho. Também vamos homenagear uma benemérita da Misericórdia, que é, é a título pós-professora Irmina Areia. E vamos ter, portanto, a participação de alguns elementos, nomeadamente o Sr. Presidente de Câmara, que já confirmou, o Diretor da Segurança Social, enfim, outros elementos, não queria estar aqui a enunciá-los. Isso no tanto. sábado, dia 15. No sábado, dia 15. Uh, depois, uh, vamos ter no, no domingo, no domingo uh, um concerto integrado na temporada de música, Musicórdia 2017, mas um concerto que é, de facto, um, que apelo para que todos venham aqui ao largo de Fonseca Lima, porque é, é um, um concerto inovador. Não é? um, trazer um carrilhão móvel, o maior carrilhão móvel do mundo, é do mundo, é, com uma carrilhanista excelente, que ainda a semana passada, ou há pouco tempo, esteve em Barcelona, Portanto, que corre o mundo também, é para nós algo muito interessante. Portanto, por um lado, é notativo da qualidade do programa da temporada de música e que quisemos trazer, obviamente, neste momento, que é um momento festivo para a Misericórdia. Não vão dar por perdido o tempo, espero que o tempo ajude, mas vai ser, de facto, um excelente concerto. Hum, e, e, portanto, o apelo à participação de todos. Vamos, ainda este ano, mais para o final do ano, vamos concluir, porque estamos no decurso ainda do ano, concluir o centenário do Hospital Valentim Ribeiro. Não é? portanto, mas isso são as novidades mais para o final do ano, para fechar o centenário do hospital. E, para finalizar, deixar uma mensagem que queira, seja aos irmãos da Santa Casa, seja à população em geral. É, aos irmãos, é, é, o, que, o que desejava e que sei que sentem, é este espírito da misericórdia de Sposene, que ele se mantenha, que, nos, que seja esse o belo de ligação com a instituição, que participem, é, que, que coloquem questões, é, que deem sugestões, porque de facto é, a misericórdia existe porque existe uma irmandade. E foi esta Irmandade que que, que fundou e é esta Irmandade que deve fazer com que ela perpetue. Portanto, aos irmãos, por uh, um lado, um grande agradecimento pela forma como aderem sempre às iniciativas uh, e, e, e destas eu ponho em primeiro lugar a forma como levam a cabo, passo a expressão, esta cabo não é a expressão mais adequada, mas que, levam, que, que se envolvem na Semana Santa e nas procissões eu acho que é um momento alto da Irmandade. Sempre foi e ainda o é. Mas que não fique por aí. Não é? Portanto, que, que venham, que estejam connosco, que participem nestes eventos, porque é, é, a misericórdia é de todos nós. É, portanto, aos irmãos, este agradecimento dos órgãos sociais, do apoio que, têm, que nos têm dado. Porque é, têm-nos apoiado, de facto. Estão sempre na retaguarda. guarda. Portanto, esse apoio para nós é... é, é é o, é o melhor que podemos ter, é um apoio sabemos que podemos contar com a Irmandade. A comunidade em geral, da mesma forma, não é? E dizer que a Misericórdia dos Exposente serve, existe para servir e para servir a comunidade. E, portanto, sempre que necessitarem dos nossos serviços, estamos para dar resposta, mas não só os serviços, é também integrar neste, neste espírito das misericórdias e participar ativamente, por exemplo, já agora, Uh, convido todos para, para estar para participarem na sessão solene, na missa, na sessão solene e neste grande concerto que se não se não assistirem vão vão seguramente perder uma oportunidade uh, quase única de assistir a um concerto com um carrilhão móvel. As palavras então da Doutora Emília Vilarinho, provedora da Santa Casa da Misericórdia de Esposende, que este fim de semana eh, tem alguns eventos eh, a realizar, como ela referiu, amanhã, às 10 horas, na Igreja da Misericórdia, a missa de a Ação de Graças, depois às 11 horas, uma sessão solene eh, também na Igreja da Misericórdia. O ponto alto é na próximo domingo. Às 21h30, no Largo Doutor Fonseca Lima, aí sim, um concerto com o carrilhão Lusitanis Ana Elias será aquela que irá proporcionar, de certeza, um momento único e que, como a doutora Emília Vilarinho referiu, e convidou todos a tornarem o Largo Fonseca Lima pequeno para tanta gente ver um espetáculo Único de, deste concerto com Carrilhão. Mais uma vez agradecer à doutora Emília Vilarinho a disponibilidade para vir até os nossos estúdios para nos falar um pouco, porque havia muito para falar, da Santa Casa da Misericórdia de Esposende e foi este mais um Nossa Gente, Nossa Terra. Nós iremos continuar a trazer, a passar aqui na antena todas as semanas figuras ou instituições ou associações eh, para darem a conhecer o que melhor se faz na nossa terra, com a nossa gente. Foi um prazer, tenha um bom fim de semana, é aquilo que desejamos a todos, se está de férias, umas boas férias, e, desde Esposende para todo o mundo, um abraço especial para os nossos imigrantes que, eh, não podendo vir agora, nesta época de férias, têm que continuar a trabalhar. Um abraço especial e também outro especial para todos aqueles que estão doentes ou impossibilitados de sair de casa, acompanham a TV Exposente para se manterem assim informados do que se passa no nosso Conselho. Um grande abraço, foi um prazer estar na sua companhia. Nossa gente, nossa terra, regressará na próxima semana. Boa noite e bom fim de semana.